Salve, salve galera, aqui mais uma vez Anastácio Vlogs, fazendo aqui mais um vídeo aqui no bairro Vajota, já próximo à igrejinha aqui do Mucuripe, né? Próximo à Avenida Abolição, né? Aqui de Fortaleza. São exatamente agora 6 da manhã, né? Hoje dia 15, né, de novembro. Eu hoje aqui fazendo mais um vídeo aqui diário para vocês. Seja bem-vindo ao canal. Quem não é inscrito, se inscreva. Deixa aquele like maroto. E hoje eu vou descendo aqui até ali a praia aqui do Mucuripe. Aproximadamente ali até a Praia dos Peixes, né? E vamos lá, né? O vídeo vai balançar aí um pouco aí, né? Porque eu tô de bike, né? E aí é um pouco complicado, né? Pra fazer a filmagem, né? É isso aí. Vamos aí com mais um dia aí de ar aí. Agradecer a participação de todos vocês. Aqui alguns pontos capital de Fortaleza, né? Aqui também uma pracinha aqui muito bem frequentada, né? Pracinha para fazer aquele lazer aí. Dá um passeio por aqui. Aqui a vocês. É o canal, né, de saneamento de esgoto aqui, né? Passa aqui no bairro nobre aqui, né? Dentro da capital aqui. Recentemente foi limpo, né? Já estamos aqui na orla da beira-mar, né? Orla aqui, também praticando exercício, passeios marítimos, né? Aqui, um colega meu aí, internauta aí, pediu informação aqui do passeio aqui, como tanto como caiaque, como aí o passeio aí marítimo. Aí a tabela dos preços, né? Aí a tabela aí dos preços, galera, é R$ 50 por cada pessoa, uma hora, R$ 50 a cada pessoa. Este é o preço aqui da passeio aqui marítimo, né? R$ 50 por cada pessoa, uma hora, né? Aqui um pouco a vocês aqui, né? Olha só que mazão, galera. Esse aqui é o caiaque, né? Também é R$ 50 aí cada hora aí. Pessoal aluga aí, né? Vai dar um passeio aí no mar, né? E
ali um barco ali que chegou, né? Um jangada aí, pesqueira aí. E vários gatos ali, né? Faço vlogs aqui diretamente de Fortaleza, praia aqui da praia do Mucuripe, mas lá pra frente lá é a praia do Náutico, né? Vocês estão vendo aí o barco pesqueiro aí chegou, né? Jangada, os pescadores aí pegando aí o peixe, né? É isso aí, galera. Dá mais um rolê ali. Mostrar mais um pouco aqui a paisagem, né? Já estamos quase próximo ao mercado dos peixes. Está meio nublado, querendo chover. Barco, né? Tem vários barcos aqui na beira da orla aqui, né? Hoje o dia tá meio nublado, querendo chover, né? Alguns botes aqui que passam por manutenção, né? Hoje está bastante animado, tem um feira do peixe hoje, né? E hoje está bastante aí movimentado, algumas pessoas aí comprando peixe, né? Hoje está assim, ó. Pode ver ali, ó, vários peixes ali, né? Vários peixes ali. O preço do peixe que é variado, né? Por quilo de 30 a 50 reais é o quilo do peixe. Só tomando esses peixes. Peixe espada, né? E já o mercado dos peixes aí, galera. Mostrando aqui um pouco a vocês aí do outro lado da telinha. Várias feirantes aqui de peixe, né? Aqui
Aqui alguns boxes aqui estão fechados, né? Mercado do Peixe, porém logo ali onde eu mostrei para vocês estão revendendo o peixe ali, né? Masão aqui bonito. Os gatinhos ali brincando. E é isso aí, galera. Vou encerrando por aqui. Para vocês aí, um forte abraço. Agradecendo aí a todos vocês aí. Ao canal aí, né? Um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.